Fala galerinha do canal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. Se você está me assistindo aí pela primeira vez não me conhece, eu sou o Eric Lodetti. E no vídeo de hoje vou mostrar para vocês, na verdade é uma dica sobre quais luminárias que eu utilizei ao longo desses 10 anos de tatu e qual luminária que eu uso hoje em dia atualmente, tá? Tem uma galera que me pergunta, tem dúvidas sobre luminária, tá? Então eu resolvi fazer esse vídeo aqui para orientar vocês e dar algumas dicas também. Beleza? Lembrando, né, uma dica super importante, já vou adiantar aqui no começo do vídeo: quanto mais iluminação você tiver, né, iluminação boa, melhor vai ser para você poder enxergar. Até mesmo quem tem mais dificuldade na visualização ali na hora de tatuar, tá? Eu, graças a Deus, sou bem abençoado, assim, minha visão é ótima, não uso óculos. Então, mesmo assim, eu ainda gosto de ter uma iluminação ali para poder auxiliar e não dar sombra aonde eu estiver tatuando, beleza, galera? Então, antes de começar o vídeo, já convido você a clicar aí no curtir para você não esquecer, compartilhar para seus amigos que gostam de tatu. E você que está me vendo pela primeira vez e ainda não me segue aqui no canal, já começa a seguir e ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo, beleza? Antes de começar o nosso vídeo, é lógico, roda a vinheta e vamos lá. Valeu! Galerinha, vamos lá, vamos começar o vídeo. Esse daqui, ó, vou apontar. É o João Beber. Esse cara doido aqui, ó. Esse daqui é o cliente que ele tá tatuando. Vou mostrar a tatu que ele tá fazendo aí. E esse, aquele cara ali, ó, é o Caio. Ele trabalha aqui com a gente no estúdio, põe piercing. E para todo mundo que acompanha o canal, também trabalha com piercing. Em breve eu vou fazer uma entrevista com aquele rapaz ali, pra vocês, né, tirar alguma coisa de útil dele, que é um cara bem experiente aí, já tá há um tempo na caminhada do piercing e vai poder ajudar vocês também. Então em breve vai sair um vídeo com aquele cara lá. Olha lá, beleza? Mas Então, antes, antes. inscreva-se no canal, curte, compartilha, ativa as notificações aí. Eu acho que eles não vão ouvir por causa do microfone, mas na hora que chegar aí você fala. Ó, galerinha, ó, já dá pra ver as luminárias ali, né? Tem algumas no teto também, né, onde mais focada ali onde eu trabalho, né? Mas a iluminação costuma ser branca, né? Eu vou chegar mais próximo aqui e mostrar um pouquinho para vocês. Vamos lá. Pera aí, antes de começar o vídeo, pera aí. Curte, compartilha, deixa o seu like, compartilha para aquela pessoa que precisa da tatu também, mas não esqueça das notificações, hein? Qual que é a notificação? A fé. A fé é o sininho. Ah, é o sininho. A fé é caça-brena. Então vamos lá. Aqui é o João Beber. Tá fazendo um trabalho geométrico aqui, ó. Foi feito no freehand aí as linhas, né? Eu acredito, assim como ele também, é melhor para você conseguir envolver ele no corpo, né? Aproveitar a anatomia do corpo de cada pessoa, que é única, né? Ninguém é igual a ninguém. Então, a melhor forma de fazer é no freehand esse tipo de trabalho. E ele já está começando a pigmentar aquela parte de preto, né? Vou até filmar um pouquinho para vocês. Sei que não tem muito a ver com a iluminação, mas vou deixar um pouquinho aí para vocês verem como que ele faz para aplicar a tinta. Tá bem lisinha a pele, né? Da onde ele está aplicando. Aplicando pretinho ali. Tá usando uma Magna de 11, né, João? Normal, não é curvada, é a reta normal mesmo. Na curvada serviria aqui também. Serve também, né, João? Serve. Ó, esse Se ficar daqui. preto? Se ficar preto, o importante é ficar preto. Esse aqui é o João Beber. Se vocês não conhecem ainda, tem um vídeo que eu fiz aí, uma entrevista com ele, que tá bem bacana. Acho que vale a pena conferir. Também segue ele nas redes sociais lá. É João Beber Tatu ou só João Beber? João Beber, pra vocês conhecerem o trabalho dele. Tá, também segue o Kai aqui, o Lemão. Peraí, deixa eu virar aqui. Peraí, perdi. Peraí. Pera aí, galera. Virando. Pera aí, que ela vai chegar lá. Aí, virou. Rodou, rodando. Esse aqui é o Caio. Pode seguir ele lá, é Caio. Piercer Caio. Pode seguir eles nas redes sociais também, se vocês quiserem, lógico. Então vamos lá, ó. Essa foi minha primeira luminária. Deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês. Essa daqui, ó. Né, que tá até com essa gambiarrinha aqui.
né, o papel ali para a gente poder pegar ali, né, movimentar ela lá. Essa luminária aqui você encontra, eu acredito que mais no Mercado Livre, ou sei lá, Casas Bahia, sei, Loja Americana, Magazine Luiza deve ter. Tá, uma luminária de chão, ó. O que vai dominar ali é a luz que você vai colocar nela, né, pra conseguir o foco ali, ó. Mas pode ver que ela tá bem focada na tatu, ó. Dá pra enxergar, não faz sombra nem nada. Acho que é esse o objetivo, né. Essa luminária aqui eu tenho desde quando eu comecei a tatuar e funciona muito bem, né. Se queimar é só a lâmpada mesmo, você precisa trocar, beleza? Aí tenho também esses quadrados aqui, ó, que chama softbox, né? Tem esse desse lado e do outro também tem um outro softbox. Isso daqui é como se fosse um difusor de câmera, né, para você tirar foto. É bem barato também, mas esse daqui não ilumina muito assim, sabe? Eu deixo ele mais para gravar vídeos mesmo, para iluminar um pouco mais o ambiente. Mas assim, o que eu uso mesmo é essa daqui, ó, é esse ring light aqui. Que inclusive eu já pesquisei, hoje em dia tá bem caro, eu vou filmar a marca pra vocês. É chinesa, né? Yongnuo Digital Y-N608, né? Vai estar, quando eu comprei na época, quase um ano e pouquinho atrás, estava R$1.000, eu acho que tá 1.500 hoje, se eu não me engano. Também encontra no Mercado Livre, né? Dá pra você comprar só essa base redonda aqui, ó, sem o tripé, né? Mas aconselho você comprar um tripé bom também para aguentar essa luminária, que ela é um pouquinho pesada. Mas se você tiver só uma dessa aqui, já dá para você tatuar tranquilo, tirar suas fotos, tá? Mas é uma luminária um pouquinho mais cara, né? Essa daqui, o softbox, vai custar em torno aí de uns 250, duas, né? Uma iluminação boa também, só que volto a falar, ela não ilumina tão bem igual a o ring light e igual essa daqui, ó. Essas daqui são mais focadas, né? Então é isso, ó. Vou finalizar um pouquinho aqui o vídeo mostrando o João aí tatuando. Mandar um portinho. Importante é ficar preto. A maquininha que o João... Com o João tá usando é do Rogério Silva, né, João? Esse mesmo. Você pode procurar no Instagram também. Cara, é monstro, hein? Maquininha do cara é... Maquininha é boa, né? Cara, eu fui achando que era boa. Aí eu fiquei impressionado. É muito melhor do que eu já achava que ia ser. É mesmo, já? Nossa, mano. É impressionante. Tá bom, cara. Então... Você tá acostumado, né, com essas maquininhas estrangeiras, mano? Pô, tem bastante cara aí no nosso país produzindo coisa de alta qualidade, né, cara? O mercado nacional, né? Pô. E essa maquininha, realmente, aí eu vi o João tatuando, eu achei muito boa. Ainda não usei, né, mas aconselho vocês até procurar no Instagram. É Rogério Silva. Rogério Silva. Se você quiser procurar uma máquina de bobina boa, né, com preço acessível também, não é nada absurdo, tá? É, eu vi máquinas, essa daí, por exemplo, custou 750, João? Foi isso mesmo. R$750, é uma máquina excelente. Né, ele comprou essa máquina específica para chapar o preto, né, para pintar de preto. Então, assim, você tem que procurar uma máquina também específica para cada coisa que você vai fazer, né? E tá aí, ó, tá terminando o trabalho, né? Terminando não, né? Tá no meio aí, né, João? Tô terminando essa parte. Tá pintando aí. Tô terminando o começo. E é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Beleza? Se você não conhece ainda o meu trabalho e quiser seguir nas redes sociais, procura lá como Eric Lodete Tatu. E também tem um Instagram voltado pra tatuadores com dicas, né? Que eu posto todo dia. Que chama Esculpindo o Seu Traço. Beleza? Aí é só entrar lá. Seguir que você vai acompanhar meu trabalho pelo Instagram também. Beleza, galerinha? Tamo junto. Se Deus quiser, até o próximo. Pera aí que eu vou filmar pra galera dar um salve. Pera aí que a câmera hoje tá meio lenta hoje. O processo tá meio lento. Vai que vai. Agora vai. Dá um salve aí, galera. Só pra finalizar. Tamo junto aí. Valeu!